Um dos projetos aprovados pelos senadores foi o que disciplina instrumentos de proteção, incentivo e recompensa a informantes que noticiem crimes ou atos ilícitos no mercado de valores mobiliários ou em sociedades anônimas de capital aberto. O projeto, basicamente, ele permite, né, essa proteção a informantes, né, denunciantes, pessoas que dentro dessas empresas muitas vezes têm informações relevantes, como fraudes contábeis, e possam comunicar esses eventos à CVM sem sofrer qualquer espécie de retaliação. E a gente está vendo isso nesse caso rumoroso das lojas americanas, como isso é importante. Esta preocupação de valorizar a segurança jurídica para que os negócios, especialmente quando envolvem a sociedade de capital aberto e de interesse indiscutível até para o desenvolvimento econômico e às vezes até para a segurança da nação, que nós tenhamos os instrumentos mais adequados e eficazes. A comissão também aprovou o projeto que garante acesso à alimentação gratuita, água potável, itens de higiene básica e banheiros públicos para a população em situação de rua, a partir da criação do Estatuto da População em Situação de Rua. O texto também criminaliza a aporofobia, que é a discriminação contra a pessoa em razão da condição de pobreza. É uma situação que realmente precisa ser tratada com mais eficácia, apesar de já compor algumas normas infralegais que o projeto de lei tenta ampliar. O mensageiro desse projeto de lei é, primeiro, todos os fundamentos cristãos e, sobretudo, o interlocutor desses fundamentos cristãos que está aqui na Terra, que se chama Padre Júlio Lancelotti. É a partir da conversa com o Padre Júlio Lancelotti que movemos a ação junto ao Supremo Tribunal Federal, que resultou na histórica decisão do ministro Alexandre de Moraes de que o poder público tem que tomar as medidas necessárias para dar guarida e para acolher as pessoas de rua e, ao mesmo tempo, criminalizar a aprofobia. Outra proposta apreciada foi a que direciona recursos das loterias para o Programa Nacional de Crédito Fundiário, conhecido como Terra Brasil. Haverá, por um lado, um pequeno ajuste nos prêmios distribuídos pelas loterias do Brasil, sem custo para o erário público, e, por outro, disponibilização deste montante para as importantes funções do programa: compra da terra, financiamento da estruturação da propriedade e do projeto produtivo e contratação de assistência técnica e extensão rural, a TER. Nós temos uma dificuldade muito grande de crédito para o nosso pequeno produtor no Brasil. Nós temos a questão da regularização fundiária, temos diversos problemas e nós sabemos que mais de 70% hoje no nosso país nós dependemos da agricultura, do mini e do pequeno produtor.